Fala aí pessoal, beleza? Quem tá falando aqui é o Daniel Marreiro e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E no meu vídeo de hoje, continuando aqui o detonado do Resident Evil 6 com meu amigo Andy. Dá um alô aí, Andy. Opa, e aí galera, beleza? Vamos aí continuar esse detonado, Daniel. Let's go. Lembrando vocês aqui, a parte. Essa aqui é a parte 3, né? Caramba, o que eu tomei aqui? Uma porrada, mano? Não, escorreguei batendo você sem querer. Parte 3. É a Então, parte 3? esse negócio de bater dá pra tirar lá no. Lá nas opções antes de criar a partida, cara. Mas de boa. Que a parte 3 a gente vai entrar aqui na loja de armas. Isso. Deixa eu baixar um pouco meu som na minha TV que tá alto, pô. Que isso, é um zumbi? Uma Pera aí. mulher, mano. Who does he think we are? Exterminators? Putz, o bagulho vai ficar louco aqui agora, hein? Aqui vai ser foda agora. Cadê você? Ah, tá aqui. Só apertar o bolinha. Tem munição aqui, ó. Cadê? Tira que nem homem nessa porra, mano. O cara continua me dando uma bicha, mano. Ah, porra. Daí, sou o viado. Ai, coloca munição logo. Vem. Caramba, Toma. cadê os? Eita porra, o zumbi aqui pareceu. Tem um spray aqui no balcão, Daniel. Cadê? Aqui, ó. Aqui, ó, onde eu tô, aqui, Missão. ó. Vem aqui. Eita, um zumbi do meu lado, mano. Aqui, ó. O que é isso aqui? Mano, onde eu tô? Olha, tem um bundão aqui dentro, mano. Tem o quê? Um cara tava. Eita porra! Segure minha mão. Chegou em minha mão, Que bichona. bosta isso aí, meu. O cara vai lá e engole ele. Vem cá, vem, parece. Toma. Eita, essa foi linda, hein? Headshot, velho. Aí, seu mela cueca. Esse cara aqui só na cabeça, hein, mano. Aí, Então. boa. Nossa, os caras parecem uns loucos. Maluco entrou com um Toma. taco de golfe aqui, mano. Fudi com o maluco, velho. Joga a cabeçona ali, eu peguei daí. Esse é só Boa. na cabeça, mano. Ó, o machão aí, ó. Pegar a arma da mina ali, mano. Quer dizer que ele é o pique das galáxias, então, É, né? eu vou. Opa, aqui dá pra tirar no extintor ali, meu. Deixa eu ver que tem alguma coisa aqui. Putz. Estão vindo ainda? Tá dando muita munição aqui, mano. Tem que esperar, velho. É, tem jeito. Ó. Esse cara é foda pra matar, hein? Nossa, o cara. Daí, seu porra. Poderia pular aqui dentro. Ele é plano de você, mano. Ia. Toma. Sai daí, você não pula entre mim e não. Opa. Matou já? Show. Tem. Pega o bagulho dele aqui, ó. Olha o cara aqui, ó. Bombeiro aí. Bombeiro, caralho, mano. Toma. Solta, porra. Olha ali, mano. Meu bombeiro, vou apagar seu fogo. Toma. Toma. Você é louco, muito escuro essa parte, não tem jeito. Eita porra. Seu filho da puta, você quer. Toma. Toma. Toma então, seu bonitão.
Nossa, que chatice ficar aqui. Só pegando munição, cara. Seu sangue tá amarelo, hein? Usa um comprimido de cor aí. Usei. Boa. Putz, gente, não tem de como. Tem outro. Assim, ó. Que é que você falou aí? Não tem jeito, não tem jeito pra gente passar essa parte, tem que esperar, mano. Nossa, que zumbi maluco. Daí, seu louco. Nossa, joguei lá pro outro lado ele. Opa, tem um detonador aqui, mano. Deixa eu combinar as plantas aqui. Tem muita coisa aqui pra gente pegar, hein. Munição. Nossa, a parte passou, acabou. O que eu acho estranho dessa parte é que a gente tá numa loja de armas, né? E não pode pegar uma. É, exatamente. Eu falei isso no meu vídeo também, quando eu gravei. Tem umas sniper ali nervosa, mano. Nossa, pensei que era um zumbi, mano. Tiozinho achou o caminho ali. Eu também sabia que tinha que subir aqui. Tiozão, uma viagem. Essa parte aqui parece Left 4 Dead, mano. Até na parte que fica em cima, assim, do prédio. Vai vir um gordão e tal. Pega os detonadores aí, mano. Pera aí, deixa eu mexer aqui na minha... Pô, tá plantinha vermelha, olha, cara. Tinha acabado de combinar o bagulho. Puta, dando merda aqui. Sai daí. O que você vai fazer? Não. Botei pra queimar, fi. Jogou lá fora? Joguei. Nossa, o cara tá com. Usar um pouco a minha pistola, 202 tiros, cara. Tem tiro pra cacete aí. Oh. Detonador aqui não. Guarda ele pra usar no gordão. Puta, coloquei. Sai daí. Vem pra cá. Pera aí, não atira ainda não. Não precisa detonar agora, porra. Mata ele, Jesus. Toma. Eita, esses grama. O cara ficou mó zona aqui, mano. Toma. Sai daqui. Nossa, ainda que você me salvou. Nossa, matei clássico agora, hein. Nossa, tem um monte de item no chão aqui, velho. Usa comprimido aí, velho. Seu sangue tá vermelho. Foi aquele arrombado aí. Toma, trouxa. Olha o detonador meu aqui no chão aqui, eu coloquei. Pera aí, deixa ele lá. Como que eu pego de volta ele aqui? Depois você usa, não dá pra pegar de volta. Não dá? Caramba, eu tenho 7 dele, mano. Caralho, onde que eu peguei tanto detonador assim? Ou será que é a Helena que já vem com isso? Acho que não, cara. Ó, uma planta verde aqui, ó. É, eu sei. Nossa, quem tá aí fora? Aí, ó, quem tá aí fora? Saco de bosta. Sai daqui, vem pra cá. Nossa, meu Deus do céu, deixa eu explode nele. Vem, chama ele pra cá e explode nele. Sai daqui, tiozão. Você vai morrer, cara. Hã? Você vai morrer. Cadê você? Tá na onde, cara? Joguei a granada lá. Pera aí, não explode não, deixa ele vir. Eita porra. Prepara aí pra usar o bagulho. Pera, deixa eu sair daqui. Você fez, mano? Puta que pariu, me ajuda aqui, mano. Me ajuda, por favor. Nossa, fiz merda, mano. Usa os comprimidos aí. Deixa eu lá, pôr lá pra fora lá.
Essa ideia. Mata essa peste, esse gordinho. Essa minha tá vendo Nibi, mano. Esse gordinho parecendo o... Ele vem pra cá, pera aí. Matei, acho que matei. Ah, matei nada. Só na cabeça. Deixa ele aí, cara. Deixa ele ir pro canto, matou. Matei, matei. Só na cabeça, cara. Ninguém mata aquele cara ali não, mano? Nossa. Nem usei meu detonador, cara. Ficou no chão, ó. Aqui, ó. Eu usei nem mim. Nossa, eu fui pra lá, quase matou eu. Cadê? Não, eu vi você voltando. Pera aí, Daniel, rapidão. Deixa eu ver como é que estão as armas aqui. Ixi, eu tenho 5 detonadores, cara. Misplay, tá bom, cara. De boa. Onde é que tinha uma planta verde? Aqui, deixa eu combinar aqui, pera aí. Boa. A minha eu combinei. Ó, aqui tem que abrir a gaveta, hein? Você abriu aqui? Cadê? Aqui onde eu tô? Boa, você abriu, eu peguei. Aqui também, ó. Munição de shotgun. Boa. Vamos lá. Aqui no canto tem uns negócios pra pegar, ó. Chega aí. Granada. Granada é mata, hein, mano. Com certeza. Aqui vai ser preciso, hein, meu. Tá em cima já? Tá, né? Tô. Uma chuva aqui fora, hein, mano. Left 4 Dead mesmo. Então, parece, né? Uhum. Tipo, tem um grupo de gente assim querendo sobreviver e tal. Nossa, essa parte aqui vai ser foda, cara. Não me lembro, mano. Tiozinho é estilo Rambo, né, mano? Se Nossa, fodeu, se mano. Fodeu, ele caiu, quase caiu. Ajuda esse viado aí. A gente tem que dar tipo apoio aqui, ó. Já coloca um aí. Coloca o detonador. Nossa, tirou do outro lado, velho. Pera aí. Nossa. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Começa. Oh, caramba, porra. Vai pra lá, bombeiro. Tá mudando a câmera, que bosta. Puta que pariu! Calma aí, segura aí, mano. Levanta, Leon, seu viado. Que... Nossa! Carregou em cima do cara, velho. Se foder, velho. Se liga no gordinho aqui, mano. Tô tentando me ligar nele aqui. Vai ter. Aí. Cadê o cara que tava aqui no chão? Vem cá, seu viadinho, é você mesmo. Toma. Esquece de pegar os pontos de habilidade aqui no chão, hein. Nem pula, filho, vai pra lá. O cara bugou o zumbi aqui, mano. Vamos aí. Let's go, cara. Que inferno, hein, mano. Vamos lá, transit. Tá aparecendo, né? Uhum. Agora, não acredito que esse jumento tá aí puxando o bagulho. Mete bala nele, mete bala nele aí. Solta, gordinho. Cuidado que vai cuspir, tem que vir pra trás, mano. Esquivando. Nossa, eu tô puxando tiozão, cara. Solta. Solta, só na cabeça. Solta, galera, no busão, velho. Filho da puta. Nossa, eu tava meio zoado. Solta, gordinho.
solta, seu porra. Caralho. Zumbi aqui dentro, cara. Tô atirando no cara aqui, mano. Atropela essa peste. Nossa, meu Deus. Bacon bem passado, hein. Isso aí, mano. Nossa, capítulo 1 completo. Você conquistou um troféu, viaja ao inferno. Brincadeira, hein? Bom, pessoal, então é isso aí. Eu acho que vocês tenham curtido aqui a capítulo 1, né? Isso aqui foi o final do capítulo 1. E eu peço a vocês que cliquem no gostei aí e adicione o vídeo aos favoritos. Se você não tiver inscrito no canal, por gentileza, inscreva-se. Eu vou deixar o canal do Andy aqui na descrição desse vídeo aqui, beleza? Depois vocês dão uma visitada no canal dele, vê se o canalzinho dele é bom aí, inscreva-se, se vocês quererem, né, aliás. Então, dá a última aula aí, Andy. Bom, é isso aí, Daniel já falou tudo. Valeu aí por assistir nosso vídeo. Não esquece de avaliar o vídeo aí, porque é muito importante na divulgação, né? E a gente se vê aí no próximo vídeo do detonado do Resident Evil 6 em cooperativo. Um grande abraço, pessoal. Então é isso aí, galera. Um abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. E até mais, falou!